Sofrerem trabalho sem conta e de baixarem ao Hades as almas de heróis numerosos e esclarecidos ficando eles próprios aos cães atirados e como pasto das aves cumpriu-se de Zeus o desígnio desde o princípio em que os dois em discórdia ficaram cindidos. Ude a teu filho, Senhor de guerreiros e Aquiles divino.